onde o pedido foi. Dá pra ver na expressão do seu rosto. Boas-vindas. Muito bem. Você provou ser de confiança. Tenho raridades à venda, estranho. Trabalho sim. Estamos começando a entender seu gosto, amigo. Eu compro o que for. Obrigado. Toda a mercadoria está em excelente estado. Eu garanto. Um pouco mais de espaço não faz mal. O tamanho ideal pra você, estranho. Lixo ou luxo não faz diferença. Já agora, se você botar uma dessas belezinhas num tesouro, o preço vai ser bem maior do que a soma das partes. Um belo negócio. Avise quando tiver liberado espaço. Dê uma boa noite de longe para os inimigos, com uma bala direto na cabeça. Aqui, pegue isso também, sem custo. Tudo seu, estranho. Posso ajudar com algo mais? Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Você tem um fraco por um tesourinho, né não? É assim mesmo. Vai ser isso, então? Não vá acabar morrendo, hein? Onde eu tô? Sai da frente.
Foi mal. Escorregou. Presente pra você. Ah!
subir. Foi mal. Escorregou. Arsenal não rima com carnaval à toa, estranho. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Vou dar uma arma de acordo com suas necessidades. Boas-vindas. Obrigado. É um prazer negociar com você. Boa sorte, estranho. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pode sempre.
onde estás? Ai! Thank you.
Nada mal. Alguém tá deixando os vizinhos com vergonha. Faltam os velhos.